Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base das criações. Eu coloquei aqui para trocar os canos aqui, né? E cano normal era para ser zona diabática aqui, porque tá passando dentro do vulcão aqui. Esqueci. Coloquei uma plaquinha de condução térmica aqui de wolframito. Aí depois é só tirar ela para ela manter aqui dentro aqui, tipo, com um pouco. Porque senão. Quando essa água aqui evapora, faz vapor aqui dentro e acaba desperdiçando minha água. Então eu fiz umas placas de condução térmica de gelo aqui dentro só para manter esse produzindo esse ouro aí. Bom, nesse episódio aqui eu quero dar uma geral aqui em termos de produção de energia, oxigênio e tudo mais. Então o que que eu vou fazer? Eu vou começar aqui mexendo nessa parte aqui, ó. Vou abrir essa área aqui, esse negócio aqui. Aqui eu vou usar uma bomba, né? Vou puxar essa água aqui logo de uma vez. Vou parar de ficar miguelando essa água aqui. Tem muita água para puxar, então vou usar essa água aqui para produzir meu oxigênio. Tá, então já quero começar aqui já colocando aqui uma bomba de líquido aqui dentro. Certo? Vou abrir essa parte aqui que eu vou trabalhar aqui com dois filtros para filtrar 10 kg por segundo aqui de água. Então vai ser assim. E assim. Tá, então aqui é dois filtros e uma bomba. Então, dois filtros conseguem suprir a necessidade de uma bomba. Cada um processa 5 kg por segundo, a bomba processa 10 kg por segundo. Então, e fechou já. É, o meu vulcão de cobre e o meu vulcão de ouro estão ativos de novo. Vai ser bom. Vocês dão uma trabalhada aqui nessa área, beleza. Fiz de amálgama, não. Opa, é amálgama de ouro aqui. De água, amálgama de ouro. E um aqui. Isso aqui é para gastar essa água, tá? Porque nós vamos começar a torrar a água aqui agora. Continuar aqui com esse processo aqui de deixar aqui no vácuo. Fazer esses dois blocos aqui primeiro, porque senão eles não conseguem construir. Beleza, aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar uma geração de energia separada só para isso por enquanto. Então, esquemão de sempre. Dois gerador. Toda hora eu tô esquecendo. Dois geradores de amálgama de ouro. Uma bateria inteligente de ouro. Beleza? Cabos pode ser de qualquer material, não, eles não têm sobreaquecimento. Ok. E aqui agora energia para tudo. Tá, isso aqui é para torrar a água mesmo, tá? Assim. E água. Eu vou colocar por cima para sair por baixo. Droga. Para cá, 5. Para cá, total da saída, 10 kg. Opa! Ah, não, tá certo. Para cá. Desce aqui que vai passar. Pra cá, ó. E agora eu desço por. É, eu vou descer por aqui. Fase 1 completa. Isso aqui vai garantir a água. É, eu preciso estourar pelo menos uma garrafinha de hidrogênio aqui, né? Deixa eu colocar aqui, ó. Só para ter hidrogênio aqui em cima, para o hidrogênio já ter para onde sair, porque como tá tudo no vácuo, tá vendo? Aqui tá no vácuo e aqui tá no vácuo. Se eu jogar o hidrogênio para cá, eu garanto que o hidrogênio vai ir para cima e aí onde tá no vácuo sobrando, o oxigênio vai ir para o lado. Vou colocar um esvaziador de botijão aqui. Dá de 9, é só uma garrafinha só. Vou pegar aqui um hidrogênio aqui no tubo. Tem alguém que pode fazer esse serviço? Deixa eu ver se alguém já tem limpar aqui. Vai o Juan. Tem coraçãozinho? O Juan vai poder limpar o tubo. Se eu garanto o hidrogênio onde eu quero. Deixa eu só pegar um lugar aqui legal. Aqui tá bom. Juan, tira uma garrafinha aqui.
Juan? É o Juan. Tá vindo. Uma, duas, três. Ok, tá bom. Hidrogênio, e aqui eu coloco para estourar a garrafinha de hidrogênio. Beleza. Aqui eu vou colocar 100% aqui, prioridade 9. Vai produzir energia só para essa parte aqui, pelo menos por enquanto, né? Esse vapor aqui vai manter a temperatura aqui dentro. Talvez eu ache até melhor eu fechar aqui. Colocar um bloco aqui. Eu garanto que essa água pingue pro lado de lá. E aí eu vou drenar essa água inteira que está aqui para produzir o hidrogênio e o oxigênio que eu preciso desse lado. A gente precisa colocar esse negócio aqui para funcionar. Tá demorando demais já. Aqui, várias coisas estão sendo feitas aqui ao mesmo tempo. Olha lá, tá vendo? O traje do oxigênio dos trajes já tá começando a miguelar já. É, eu queria. Olha lá, tá vendo? Estourou hidrogênio aqui dentro. Eu queria já construir os cabos aqui de alta tensão, já os potentes, né? Mas eu não vou ter, por enquanto, o suficiente de metal refinado. Então eu vou fazer o cabo normal, depois eu só troco. Aí os cabos é o de menos. O problema é não fazer as divisórias aqui, né? As juntas aqui. Esse é o maior problema. Então tá, vamos lá. Cabos de alta tensão. Cabo de alta potência. O que eu tenho mais aqui no momento? Eu tenho ferro, né? É, eu tenho 319 toneladas de ferro. Vamos lá. Aqui. Só conectar tudo. Tá safe. Tem que quebrar o bloco ali, ó. Construir aqui dentro. Esqueci desse detalhezinho, mas tudo bem. Mesma coisa aqui. Interligando tudo. Uma rede só. Um tronco só de geração de energia é muito melhor do que vários. E fecha aqui. Isso aqui vai garantir a geração da energia e a automação nas baterias. Pode ser com ferro mesmo. Era só ter copiado a blueprint, não, né? Vacilei. Por enquanto eu vou deixar isso aqui numa automação só. Depois qualquer coisa eu divido. Mas é sempre bom ter uma bateria para cada estação. E aí você consegue controlar melhor seu desenvolvimento. Energético, né? Energético. Então, eu fiz isso aqui dentro, mas na verdade eu não vou usar. É porque eu vou mudar o esquema aqui. Vou trabalhar com, por enquanto, com blocos de granito, dois de espaço. São dois geradores para cada um. Três de altura, né? Três de altura a gente sabe que é o suficiente. Não, aqui eu não vou mexer. É daqui para baixo. Assim. Então vamos lá, para já ficar no esquema. Aqui vai descer direto. Vai me atrapalhar se eu quebrar para cá, vai descer a água lá, né? Então por enquanto aqui não. Só até aqui. São dois geradores, dois transformadores para cada linha. Olha o transformador de 100 kW. Que exagero, mano. Vamos pelo padrão aqui. Transformadorzinho. É, o problema é de passar o cabo pela frente não é uma boa ideia porque vai acabar me atrapalhando, né? Tirar o cabo daqui. E a princípio eu vou. Esse ovinho de cobra. A princípio eu vou passar a energia pro lado de dentro, né? Então eu acho melhor fazer assim, ó.
Por enquanto, até aqui. Transformadores. Cada transformador. Esse aqui é o padrão, né? Esse aqui. Então, vamos copiar o padrão. Colar o padrão. Criado logo uns quatro, né? Tudo bem. Quanto até aqui. Vamos dar prioridade para essa parte aqui. E aqui os canos. Quero essa prioridade nessa parte aqui. O resto é segundo plano. E essa parte aqui também, ó. Aqui é segundo plano. Aqui é a parte da área que eu vou trabalhar com o vapor, né? Esse daqui eu coloquei aqui, mas eu vou acabar nem usando. Dentro dessa área aqui, eu vou trabalhar com uma bomba para cada estação, pelo menos por enquanto. Acho que é mais que o suficiente para este bloco. Combinado. Já consegue sair, não já? Então aqui é uma bomba para cada lado. E aqui. Fome. Já ele vai comer, porque não tem como, né, morrer de fome nessa situação. E aí, energia agora. O negócio para funcionar bonito. Então, aqui vai ser o seguinte: por enquanto eu vou manter essa fonte de energia aqui. Aqui são 1.200 watts. Aqui são 1.200 watts de bomba e sobra ainda para as duas aqui. Então, aqui eu posso puxar um cabo só. Esse cabo aqui, eu quero que ele passe em linha reta, porque depois ele vai conectar aqui, ó. Quando tiver energia, aí eu posso desconectar essa parte de cima. Na verdade, era melhor eu usar esse daqui de cima, né? Para conectar esse daqui tudo. Conectar tudo aqui. Depois ele vem por aqui. Aqui desfaz. Eu só conecto esses três aqui e troco. Então já vou deixar o cabo trocado aqui, ó. Assim. Aí depois eu só desconecto esse cabo aqui e conecto esses dois para cá. Assim, perfeito. Vai garantir o hidrogênio. O lugar onde o hidrogênio tem que ir. Perfeito. Agora para a parte de baixo, eu vou. Eu não sei exatamente quantas bombas eu vou usar, mas a princípio são várias bombas, né? Então eu vou colocar em pares. Aqui da. Eu faço de aquelas consomem 250, tá? Porque aí eu fecho assim, ó. Oito bombas dá um par de transformador. Assim, ó. Talvez aqui dentro que eu ainda crie larva pura. É bem provável, né? Porque aqui vai ter muito oxigênio aqui dentro. Tá, vamos lá, ligar isso aqui. Energia, vou ter que usar cobre agora, porque tá acabando o meu ouro. Este fio aqui depois vai virar uma coisa só.
Eu vou usar este aqui para conectar lá dentro, porque não, vou usar este aqui para conectar lá dentro, porque aí sobra esses dois transformadores no meio do caminho para conectar pro lado de trás, quando eu construir coisas aqui atrás, ó. Então já vou deixar meio que encaminhado isso. Vem até aqui por enquanto. Eu troco este fio. Assim, vai garantir energia. Todas as bombas. Certo? Beleza. Prioridade alta. Parte inteira aqui. É de preguiça, não. Como é que tá aqui? Tá de 9, aqui tá certo. Configurações, cola nesse. Já tá tudo no esquema. Aqui também. Aqui. Manual. Volta a conectar os cabos aqui e já era. Só tá descansando. Nós vamos continuar planejando aqui. Bom, aqui já tá tudo certo. Tá aqui, a partir do momento que tiver energia na estação, o negócio já começa a funcionar. Para dar esse primeiro pulso energético, eu posso, sei lá, colocar um gerador a carvão aqui, ó, nesse ponto aqui, ó. Só para dar a primeira estilingada. É, só para não ter que colocar rodinha de duplicante. E um gerador a carvão, ele gera 600 watts, é bastante. Só para dar a primeira motor de arranque aqui, ó. Aqui é o nosso motor de arranque. Não precisa nem ligar ele na automação nem nada. Ele vai ficar responsável por carregar essas baterias. Bom, beleza. Agora é só esperar eles construírem tudo. Bom, beleza. Tudo construído, deu uma aquecida aqui embaixo, né? Porque a temperatura passou de 75 graus, mas tá tranquilo. Acho que eles não conseguem alcançar isso aqui, né? É, pô, acessível. Uma escadinha aqui. E aí eles alcançam. E tinha aquela prioridade 10 macetosa, né? Pra eles acelerarem aí todo o processo. E assim que começar a entrar carvão aqui. Já alguém vem enfiar o carvão nesse negócio aí. Christian 7, ó, 6, 5, e já já ele vem entregar o Pedro. Aqui já deve estar tudo funcionando. Já, por que que não chega lá ainda? Ah, tá, porque faltou o cano aqui, né? Aí, beleza, a água agora começa a descer. Feito. 10 quilos é exatamente o que usa aqui por segundo. Só falta colocar o carvãozinho aqui. Eu acho que eu já posso. Pera aí, antes de ligar os fios. Aí, beleza. O carvão entrou ali, começou a produzir. Não vai puxar nada porque as bombas ainda estão desligadas. Aqui só vai começar a entrar energia depois que eu conectar esses cabos aqui, ó. Então agora o que eu preciso fazer? Eu preciso conectar isso, né? Para começar a produção, eu preciso desconectar isso. E agora eu conecto. Ops, faltou aqui, né? Quem viu? Prioridade 10 aqui, só pra dar esse troço pra funcionar. Pô, algum sem conectar, não, né? Tá tudo certinho aqui. Tá. Tá tudo ok. Baterias carregadas. Ligou, começou a produção. Hidrogênio subindo. Processo iniciado. Liga as bombas para começar a puxar o hidrogênio. Vou manter esse carvão aqui por enquanto só de backup. Tendo de fome, ok. Olha lá, já começou a produção ali. Muito hidrogênio produzido aqui. Muito hidrogênio. E agora eu posso fazer aqui o bloquinho permeável ar. Ah, Marcelo, mas tem gás errado aí, vai estragar. Não, não vai, porque o único gás que vai subir aqui. Deixa eu ver se tem oxigênio poluído aqui. Tem um pouco. É perigoso, hein? Oxigênio poluído aqui é perigoso. Tá, vamos fazer devagar. Vou liberar um primeiro. Para ele empurrar para baixo de uma vez aqui. Vamos ver, ó. Hidrogênio vai subir, mas toda vez que o hidrogênio bater nessa parte aqui de cima, ele é transferido para cá.
Ó, tá vendo? Esse oxigênio poluído aqui é perigoso, ó. Se eu aumentar a pressão o suficiente, ele não consegue subir. No caso, é o que tá acontecendo aqui já, ó. Tá vendo? Ele não vai passar dessa altura aqui, ó, o oxigênio poluído. Beleza, agora eu posso continuar construindo aqui essa área aqui. E a gente pode trabalhar com andaimes, porque eu não preciso desconstruir nada. Então, andaime dessa altura aqui, ó. A pausa, que chegou alguém. Água. Feito. Tudo bem. Tudo nos conformes. Essa temperatura aqui vai começar a estabilizar com a de cima. Eu já posso desligar isso aqui. Agora já era. Agora eu não preciso mais mesmo de backup aqui energético. Olha lá, o hidrogênio vem para cá e é teleportado aqui para cima aqui, ó, pelas mecânicas dos gases, né? Se ele não tem para onde ir, ele vai para o ponto mais próximo. Certinho. Agora a gente tem muita energia disponível a partir desse momento. Deixa eu ver o que eu vou aprontar agora. Para eu passar energia para o outro lado, eu preciso esperar juntar um pouco mais de minério refinado para eu poder fazer as turbinas aqui. Cada turbina uma pauladinha, né? 800 kg, né? Cada turbina. Aí, ó. Perfeito, ó. Perfeitinho. Agora aqui dentro eu só vou ter oxigênio aqui dentro desse local aqui. Ó, o oxigênio poluído querendo subir aqui, ó. É um perigo, hein? Se ele subir aqui, ele estraga tudo. Deixa eu deletar ele. Ok. Aí, perfeito. Agora sim. Ele ali subiu de enchido. Ele não ia subir mais, mas vai que ele sobe, né? Então é bom evitar. Aqui já era. Aqui tá garantido. Aqui é só oxigênio embaixo e hidrogênio em cima. Já tem 5 kg por bloco aqui, ó. É muito rápido. Essa água aqui eu vou drenar ela muito rápido. Essa água aqui vai sumir. Mas aí, toda essa água aqui, transformar ela em hidrogênio e oxigênio, eu consigo uma ótima reserva. Então eu vou ter durante muito tempo aí garantido. Quando você faz esse tipo de sistema aqui, ó, você garante pro futuro. Não quer dizer que você vai ter que usar tudo. Ixi, Maria, falar nisso. Deixa eu travar isso aqui. Tá dando ruim aqui. Beleza. Aqui agora. Aqui ainda tá resfriando, né? Essa área aqui agora eu tô permitindo que só condense aqui a água e ela volte e pingue aqui dentro aqui de volta. Ela não tá mais pingando pro lado de cá. Essa água ela não tá mais pingando para cá. Quanto eu tenho de água disponível aqui? Ixi, ainda tem bastante, ó. Aquela água inicial lá. Ainda tem muito. Perfeito, tá pronto o nosso sistema de geração de energia, oxigênio. E agora tem que passar a tubulação aqui para mandar isso aqui direto para os tubos, né? Só que se pegar o oxigênio de baixo para mandar para os tubos vai ser um problema. Para mandar para os trajes, desculpa. Porque a parte de baixo aqui tem os gases errados, né? O que eu poderia fazer aqui? Dá para isolar isso aqui? Vou tentar isolar aqui essas bombas aqui, ó, só para esse gás não passar para cá. Vamos construir um negócio aqui. Colocar um bloco, né? Colocar um bloco ali. Colocar um desodorizador aqui, porque aí o hidrogênio, o oxigênio poluído vai ficar na parte de cima. Eu queria muito que esse. Aí, vai para lá, vai para lá. Vai embora. Esquerda, esquerda, esquerda. Esquerda. Aí, vai embora. Não, esquerda. Não, filha da mãe. Ficou do lado de cá ainda. Quanto tem aqui? Deixa eu ver. Tem 2 kg, mano. 2 kg atrapalha, mas tá bom, vai. Beleza. Tá isolado. Pelo menos não puxou o cloro. Aí, ótimo. Autorizador aqui para resolver esse problema desse oxigênio poluído que tem aqui dentro. Vamos começar a puxar a tubulação para os trajes agora. A partir desse momento, eu não vou mais precisar disto aqui. Então já posso desmontar toda essa área aqui. Vou
Para estruturas. Passar os gases aqui, eu já meto bronca. Tá acontecendo? Tá passando. Mandei desconstruir isso aqui, mano. Aí, obrigado. Também não tá, não tá mais nada aqui, já era. Esse aqui eu vou manter aqui em cima por enquanto, só mais um pouquinho. E essas tubulações todas aqui que estão a mais, vou tirar já. Mas aí é. Ah, desconstruiu a ponte. É porque isso aqui vai para um lugar só, né? Vai vir para cá. Ah. Assim. Começar a puxar agora a tubulação para os trajes. Ou para base primeiro, né? Eu vou pegar esses dois aqui para puxar para os trajes do meio. Não, para os trajes de lá, 1 kg por segundo. E puxar para o lado assim. Construir. Então, essa tubulação aqui vai levar para os trajes de lá. Essa aqui. Delete isso aqui. Certo? Essa tubulação aqui vai puxar para os trajes cá. Garanto aqui 1 kg por segundo para cada lado. Uma prioridade um pouco mais alta aqui para não parar, né, de produzir. Indo para os trajes, porque já estava faltando já. Já tinha 3 trajes aqui. Aqui 4 trajes parados. Essa água aqui não tem problema, tá? Quando chegar nessa água aqui, essa parte aqui de cima, ela vai ser transformada em... Ela vai passar direto. Ela não vai ser transformada. Ela vai passar direto aqui pela tubulação. Então não vai atrapalhar. E aqui eu estou consumindo 10 kg por segundo. Por que que aumentou aqui 70 e poucos graus? O que está acontecendo? T9. Estão entregando alumínio quente para reparar isso aqui? 38. 80 graus aqui esse hidrogênio. Não faz sentido. Tá começando a dar sobreaquecimento. Por que que tá? Não tô entendendo, pera aí. Ok, aqui no canto tá 71. Da onde tá vindo esse calor? Calor estranho passando para cá. Será que é daqui? É daqui da porta, né? É. Tá transferindo calor aqui, ó. É, no próximo episódio tem que começar a controlar a temperatura, né? Então, mexer com essa área do vapor aqui. Vou deixar ela já no esquema. Aqui assim, já começar a fazer já. Essa tubulação aqui. Fazer isso e agora para levar oxigênio pro lado de lá, passar essa tubulação. Putz, passar por cima do vulcão não é uma boa ideia. Aqui vem por aqui, ó. É aqui. E desmonta. Passar a tubulação. Tá faltando energia. Faltando energia aqui. O que tá acontecendo? Ah, tá. Tá conectado o cabo aqui, ó.
Besteira. Falta energia agora para puxar para os trajes. Quilo por segundo agora. Agora os trajes vão ficar todos cheios de novo. Só vai entrar oxigênio, perfeito. E essa tubulação aqui vai começar a trazer oxigênio agora para os quartos. Vou colocar uma saída de gás aqui em cada chuveiro. E aí vai empurrar esse gás para o lado de lá, né? Lá da mesma coisa. Eu vou ter que mudar alguma coisinha, né? Vai ficar um pouquinho diferente, só por causa do vulcão. E esse último aqui. Eu vou pôr aqui. Vou tirar esse vaso aqui. Tem que ser no canto, porque para empurrar, né? Tem que forçar a pressão tem que forçar para lá. E agora eu preciso começar a empurrar essas coisas aqui. Gases errados para cima. Vou trocar já isso aqui, ó. Qualquer gás que tiver errado aqui vai subir. Certo? Não tem hidrogênio aqui também não, nem aqui. Tudo bem. Tem hidrogênio parado aqui. E hidrogênio parado aqui, não tem, mas tem gás. Vamos fazer aqui. Depois a gente só isola de uma vez. Quanto é isso? Olha lá, ó. Esquentando, porque é muito quente desse lado aqui, ó. Muito quente isso aqui. Por que eu não fiz de amálgama de ouro tudo aqui? Agora eu tô pensando aqui, por que eu não fiz de amálgama de ouro tudo? Deixa eu desconstruir isso aqui e fazer de amálgama de ouro. Pera aí. Estruturas. Desconstruir, vai soltar água ali dentro. Agora eu não sei se ele fica com água dentro. Com 2 kg de água dentro. Melhor não. Ó, já tem 21 kg aqui de hidrogênio aqui dentro. Tá, vamos ver se eu desmontar. Só um aqui no canto, só pra ver o que acontece. Isso tem tudo pra dar ruim. Ok, a água fica engarrafada. Beleza. Vou apertar isso aqui. O que é que eu não fiz? Eu não sei, mano. O que é que eu não fiz? Pode acontecer é chegar a 100 graus aqui, né? Porque senão aí a água vira vapor, aí eu me lasco mesmo. Agora vamos fazer certo. Amálgama, pronto. Aí eu resolvo esse problema de superaquecimento, pelo menos por enquanto. Aí eu fico safe, né? E lá, por que eu não fiz de amálgama? Essa área aqui. Trabalhar aqui no oxigênio de dentro da base, que eu já não estou mais produzindo oxigênio dentro da base. E agora puxar o gás, o oxigênio para o outro lado, né? Que é isso aqui. Eu vou puxar um pouco mais para baixo. Tanto faz. Qualquer coisa troca as bombas de lugar, isso aí é o de menos. Nice. E pronto. Temos oxigênio, temos comida.
oxigênio vai chegar, estourou uma bomba de hidrogênio aqui. Hidrogênio ficou preso aqui agora, eu não entendi. Ah, tá, aqui, ó. Topeira aqui, vamos matá-la. Acertei. Virei no que. E vi, acertei o que não vi. Fazer esse hidrogênio subir. Depois que eu acabar com todo esse hidrogênio que tá preso aqui em cima, eu posso tirar essas duas bombas daqui e essa área aqui fica livre para poder trabalhar. É, posso tirar essas bombas daqui e fica tudo livre de novo. Depois a gente vai acertando a população. Tem algum tubo aqui que não consegue ser construído? Aguardando a entrega de materiais, então alcança. Certo? As bombas ali estão sendo construídas. Aqui já está pronto esse lado. Aqui também. Perfeito! Garantimos o hidrogênio, o oxigênio nesse episódio. Pegamos outra fonte de água para produzir nossa energia e oxigênio. E aí, acredito que no próximo episódio a gente já pode voltar a pegar duplicantes e expandir a nossa base agora de fato para o tema da série, né? Que é as criações. Esse hidrogênio que vai acumular aqui em cima. Vou até fazer um andaimezinho para cá. Para esse hidrogênio sair daqui e para lá. Depois que essas bombas puxarem todo esse hidrogênio aqui, aí eu posso tirar toda essa parte aqui de cima. Por enquanto. Tá setado aqui para quanto? Para 1 kg. Vou colocar 300. E aí eles puxam mais. Puxar errado vai acabar indo lá para baixo, ó. Puxar errado vai acabar indo para cá. Mas eu tenho um filtro, né? Então, tá safe. Quebrou aqui. Parou a produção, porque provavelmente acabou o petróleo, né? Todo o petróleo que eu tinha desenterrado já foi, ó. Mas é bom, deu para produzir. Quanto? 17 toneladas de plástico. É o suficiente para eu começar qualquer projeto. 17 toneladas de plástico é mais que o suficiente. Beleza? Então eu vou finalizar esse episódio por aqui. Deixa eu escavar aqui para dar mais espaço para essa água. Sim. Assim. E assim. Não, se eu escavar aqui, a areia cai. É assim. Beleza. Se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.